E aí, galera, vamos lá para mais um testezinho. Vamos fazer um segundo testezinho de áudio. Vamos ver se vai rolar. Primeiro e último então que eu fiz, funcionou legal, gostei da qualidade, muito show de bola. Ficou muito fera, melhor do que eu esperava. Deu tilt. Moto sem bateria. Que legal. Mas pegou ainda. Dá uma carga nessa bateria. Só chove, não dá pra andar. Alarme come bateria que minha nossa. Mas vamos lá. Desculpa, galera. Para ver se recarrega um pouco essa bateria. Tem festa na cidade do motorista. É do colono e do motorista. Vamos ver se a gente consegue mostrar um pouco o movimento da festinha. Chovendo, só eu de louco aqui. Só eu de louco andando na chuva. Que legal. E aí, tio? Achei que não ia ligar o pisca. Mas na hora de entrar não adianta ligar, tem que ligar. Que loucura! Nós, galera.
uma bandinha, uma esticada para ver se recarrega as baterias. E aí galera, tudo beleza? Tenho notado, alarme do caralho. Tenho notado que nossa família aí de motofilmadores, como falou um colega aí num canal aí que eu me inscrevi, tem crescido bastante. É muito positivo, ainda mais se é para curtir essa grande paixão que é andar de moto. E também para fazer obras sociais, que nem doação de sangue, que nem eu sempre vejo o Ricardo Ardo fazendo. E onde eu moro, resido, isso não se cria. Porque até onde eu sei aqui só tem eu de motofilmador. Pessoal aqui, cidade pequena, não se liga muito em moto. Tem 1, 2 ou 3 pingados que só se ligam porque tem motão, filhinho de papai. Aí já viu, né? Só se reúne com os grandes, né? Gente humilde. Mas a vida é assim, né, galera? E como eu vinha dizendo, a família aí vem crescendo, show de bola, tô começando agora. Ai, tô curtindo muito. Muitos dando dica aí, todo mundo se ajuda. Tá, show de bola, só parcerias. Muito show. Chego aqui, meus pais, que eu vou almoçar aqui hoje. E é isso aí, galera. Valeu.